if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. Oi gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam bem-vindos a mais um vlog aqui do canal. Mas antes desse vlog começar, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho, dá notificações pra não perder nenhum vídeo. Comenta, compartilha e me segue no Instagram que tá aparecendo aqui na tela e também vai estar na descrição do vídeo. Então, gente, essas gravações que apareceu aí antes foi de ontem na escola, tá? Que eu resolvi gravar um pouco pra vocês, só pra poder abrir o vídeo mesmo. E no treino, se eu tiver um pouco desanimada, é que eu tô doente, tá? Tô com febre e dor de cabeça. Já tomei um remédio. Tô colocando... Coloquei uma água pra ferver pra fazer chá ali. Pra fazer um chá de hortelã abafado. Mas... É, a desanimação é normal, né, gente? Quando você tá doente, ainda mais que a gente perde as forças. Pela febre nem tanto, gente, porque eu acho que eu não tô com tanta febre assim, não. Mas pela dor de cabeça, sabe? Porque tá parecendo que eu tô com as três cabeças aqui, sabe? Não consigo nem, tô conseguindo triscar direito que já dói. Aí, hoje é uma quarta-feira, já arrumei casa, já fui deixar o menino na escola. Fui no posto hoje, que ontem eu fui pra escola e esqueci de levar a receita pra poder pegar os remédios lá no posto, né? Que o posto fica do lado da escola. Literalmente do lado, gente. Fica tudo apregado lá. Aí eu fui lá, peguei e já voltei. Mas é isso, gente. Tô só gravando porque, enfim, pra não deixar de gravar vídeo pra vocês. Porque senão, acho que eu nem ia gravar. Mas, né, gente? Mãe, o almoço de hoje vai ser arroz e feijão. O fígado, né, pra pai. Aí mãe vai fazer, tem uma coxa de frango que foi daquela fez ontem, ela vai fazer hoje. Aí eu vou deixar pra ela comer, porque ela disse que vai fazer sopa. Aí eu nem ia comer sopa, na verdade, né? Ela disse que ia fazer sopa por menino, que tem dois meninos aqui em casa. Aí como ela vai fazer sopa por menino, eu vou... Não, já que eu tô doente, vou comer logo sopa, né, também. Adoentada, mãe. Doente não, adoentada. Adoentada. Doente é aquele que fica... Tem raiva em cima de uma cama. É, mas, né, gente, aí, como eu disse, eu vou comer sopinha mesmo. Comer sopinha, meio dia. Oh. Sim. Oi, menininho. O Nico, você gente. Você fugiu? Você fugiu, rapaz? Fuja mesmo, porque senão a gata não pega. Pois é, né? É, gente, tem uma gata aqui, quando a gente vem embora pra aqui, ela já tava aqui. Aí ela pega tudo que é bicho. Ela pega calango, pega filhote de tiú, pega Nico mesmo. Nico são aqueles macaquinhos pequenos, cinza. Hoje mesmo ela já pegou um praia, gente. Ela pegou. Só que eu consegui pegar ele. É. Salvar. Foi. Eu acho que ele não tava conseguindo andar muito bem. Por conta que ela mordeu bem na coluna dele. Só que aí eu peguei um pano, peguei ele, levei ele pra longe. Aí quando eu coloquei ele no chão, ele correu. Aí eu espero que ele tenha se salvado mesmo. E pior que a gata sumiu, então... É bem capaz dela ter ido atrás dele de novo. Mas eu não sei, né? Se ela aparecer com ele aqui de novo e ele ainda estiver vivo, eu pego de novo. Agora, se não... Porque, né, gente? Eu, querendo ou não, gente, a gente não pode culpar muito os gatos, não. Porque eles estão só agindo por instinto. O instinto deles é se alimentar, né? A caçar. Quando não tem comida, que eles estão com fome, eles vão caçar. Apesar que a gente coloca comida no quarto toda hora aqui pra eles, né? Mas mesmo assim, é o instinto dela. Ela é assim. O seu instinto é salvar os bichos. É, o que eu posso fazer, eu faço, né? Mas quando puder, eu também já não faço. Aí, mãe tá lavando as panelas aqui pra poder colocar as comidas no fogo, porque ela mudou agora o jeito de fazer as coisas. Porque antes ela lavava os pratos, depois ela fazia comida, depois ela lavava prato de novo, que acaba sujando prato, né?
Mas ela vai fazer o quê? Primeiro botar as comidas tudo aí no fogo e depois é que ela vai lavar nos pratos. Mas você precisa fazer suco hoje? Ou deixa pra fazer amanhã? Você não fazer, não? Isso é realmente pro almoço, dá. Dá, né? Agora eu boto refrigerante. Refrigerante e eu doente. Eu adiantado, eu vou beber refrigerante e como, mãe? Não, não bota nada. Pronto, acabou. Bebe água. Graças a Deus. É, gente, mas é isso. Vou ver o que, que tem pra fazer aqui. Vou fazer e gravar pra vocês, né? Stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of. Bom, gente, terminei com a cenoura. Cortei até aqui bastante cenoura, gente, porque tinha umas que a gente comprou muita cenoura. As mães dos meninos mandaram muita cenoura também. E quando meus tios vieram, eles trouxeram mais cenoura. Então tem algumas que estavam ficando ruim, as partes que estavam ruim eu tirei. E ficou bastante, bastante cenoura mesmo. Aqui a maioria que tem aqui embaixo é só mais cenoura. Batatinha já tem menos e beterraba também. Mas é bom pro. É bom pra pele, né? Se eu não me engano, a cenoura. É. É, não, é uma vitamina, se eu não me engano, da cenoura, que ela ajuda a aderir o sol, se eu não me engano, na pele. Se eu não me engano, é isso. É, eu acho que é, eu não vou ter tanta certeza, não. Né? Mas, aqui, ó, mas já cortou o fígado, preparei, ela vai temperar provavelmente agora. Já escorreu o macarrão aqui, ó. O macarrão é bem fininho esse aqui, gente. Bem fino mesmo. Aí, deixa aí que eu acho que tá. O arroz, tá quase bom mesmo. O arroz já tá aqui. Já tá quase secando. Onde que ele seca. O feijão, mãe tá cozinhando aqui o feijão, né? Porque ontem ela usou o feijão pra fazer o baião. E o meu chá ainda continua aqui, tá, gente? Que a gente vai deixar abafado. Eu vou deixar dar uma esfriada, porque eu não gosto de tomar. Eu gosto de correr quente, mas chá, eu prefiro tomar ele morno, porque aí eu tomo logo tudo uma vez, não fico enrolando, sabe? Esperando esfriar. Mas por enquanto é isso, gente. Ó, gente, já tem bastante coisa ali no fogo. É, tem praticamente tudo que eu mostrei pra vocês tá no fogo ali. Aí no caso só tô pra colocar mesmo no fogo pra tomar sopa. Aí eu fiz o quê, né? Aproveitei que o arroz tá quentinho. Gente, eu fazia isso quase todo dia quando eu era menor, sabe? Só que por um tempo acho que eu acabei enjoando. Isso aqui não é sujeira não, tá, gente? O prato é porque, acho que é porque ele tá velhinho, aí ele fica desse jeito, tá? Que eu fazia muito isso quase todo dia. Quando a mãe terminava de fazer o arroz, eu pegava um pouquinho de arroz e um pouquinho de margarina e comia. Aí eu vou comer, né? Porque eu tô com fome.
E na hora que eu olho pro árvore, deu uma vontade de comer também. Aí eu vou comer. Ó, gente, o almoço tá quase pronto, falta só a mesma sopa. Mas o arroz, né, já tá aqui. Macarrão que me refogou, só na cebola roxa mesmo. O feijão com calabresa, né, a gente tá sem charque. O bife de fígado que mãe fez pra pai. E aqui tá a sopa ainda, gente, que mãe colocou. Assim que o feijão terminou de cozinhar, ela foi colocar um pouquinho de feijão aqui dentro. Aí só tá terminando de cozinhar mesmo o macarrão, porque o resto já tá tudo cozinhado. Só o macarrão mesmo aí. É, gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Aí vocês conseguem ver pela minha cara que eu não tô muito legal, não. Mas, gente, graças a Deus que eu só tô com duas coisas. Só tô com febre mesmo. A febre até que tá passando um pouco, eu tô sentindo. Por conta do remédio, eu tomei, mas a dor de cabeça ainda continua, sabe? Persistindo aqui. Porque geralmente, quando eu fico doente logo tudo uma vez. Minha febre, dor no corpo, é garganta inflamada, nariz entupido, dor de cabeça, dor na coluna, dor de tudo que é canto, né? Mas dessa vez só foi mesmo a febre e a cabeça que tá doendo. Mas é isso, gente, né? Mais tarde eu tomo um chá. Acho que antes de eu almoçar eu vou e tomo um chazinho, né? Depois eu almoço de boa. Mas é isso, gente. Mas é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Mas acesse esse vlog, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Comenta, compartilha e me segue no Instagram, tá aparecendo bem aqui na tela e também tá deixando o vídeo. Tchau, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.